Fala galera, aqui é o Diego Tomi, o mestre do combate. É isso aí, combate com faca. Vou mostrar pra vocês técnicas de combate com faca, sem mais delongas, bora pro vídeo. Então galera, vamos para a nossa primeira técnica de combate com faca, é aquela que o agressor está com a faca, eu tiro uma para me defender, somente quando é faca contra faca, ok? Vou explicar as técnicas de defesa e contra-ataque. Por exemplo, aquela que o agressor vem reto no abdômen é aquela que você vai usar a técnica de corte, fatiação em dupla penetração, tá? Vem, eu vou fazer isso aqui, ó. Cortei e de lateral, cortei. Viu a eficiência? Isso é coisa rápida, tá? Vem, tá? Essa aqui é a técnica de fatiações em dupla, tá bom? Ó, eu vou cortar aqui o punho dele, tá? E aqui eu já viro meu punho para cortar a garganta, tá? Muitos falam, mas e o braço dele esticado? Não dá tempo dele voltar. Veja, vai. Não dá tempo. Viram só? Tem uma outra técnica, vamos lá. Que é o seguinte. Ele vem dessa, agora com a faca invertida. Quando ele vir com essa forma aqui, é a hora que você vai fazer um bloqueio com contra-ataque. Lembrando que o seu outro braço fica aqui, ó. Ó, e a sua outra faca na frente. É essa posição de combate com faca, porque essa mão você está protegendo os órgãos vitais, tá? Se você sofrer uns danos aqui, não vai acontecer nada, porque essa parte é sacrifício mesmo. Agora, se você expor essa parte aqui, é sangratória, tem as suas artérias, ok? Então vamos lá, você vai sangrar até a morte. Então vamos ao seguinte, ele vai vir aqui, você vai fazer um bloqueio, mas o bloqueio é segurando, nunca fazer aqui, porque se você fizer isso aqui, ele volta com a faca e... Entendeu? Por exemplo, vamos lá, faz o bloqueio do jeito que eu falei, errado. Ele faz aqui, ó, e vai com tudo em cima de você. Ele vai com tudo. Então se aproveita, vamos lá. Vem. E aqui, ó, segurei. Volto com o braço. Tá? Eu posso perfurar, posso fatiar e posso fazer aquela combinação em X. Um, dois, três. Perfuração, tá? Como que é essa combinação em X? Vou passar agora. É o seguinte, em combate com faca, estamos aqui, certo? Eu vou defender. Um, dois, três. Lembrando, segurar braço. Veja, a lâmina dele está para cima. A ponta dele não me atinge. Eu estou segurando. Tira o braço daí. Um, dois, três. Tá? Ó, um, dois, três. Tá? Tira o braço, tira o braço. Um, dois, três. Tenta me perfurar. Perfura. Um, dois, três. Ele não consegue me perfurar. Perfura. Um, dois, três. Entenderam? Então, galera, agora vamos fazer uma que você vai esquivar e fatiar ao mesmo tempo, não dando tempo da ponta da lâmina do adversário, do agressor, penetrar em você. É aquela que o cara vai realmente para peixe furar você com tudo, não o peito, tá? Ele vai com tudo. Ele vai te buscar, tá? E quando ele vai te buscar, algo tem que ser feito. Porque se o cara tá com a faca, a primeira coisa que tem que fazer é o quê? Correr, né? Claro, tem que correr. Você não vai enfrentar alguém com faca, sendo que você não tem nada em mãos. Agora, se você tiver uma faca, você primeiro você tem que defender. Se ele vir pra cima, algo tem que ser feito. É melhor saber sem precisar do que precisar e não saber, não é mesmo? Então vamos lá. Não se esqueça, já se inscreva no canal, tá bom? Que essas dicas são valiosas, tá bom? Vamos lá. Próxima técnica é aquela que o cara vai vir com tudo. E você vai esquivar e fatiar onde? Vamos lá, vem. Veja, eu esquivei, tá? Vamos devagarzinho. Eu venho para trás, você tem que ir para trás. Se eu for muito, eu vou sair do vídeo. Mas vocês entenderam que você tem que ir para trás e esquivar ao mesmo tempo? Vamos lá, devagarzinho, ó. Eu esquivo para trás e ao mesmo tempo vou pro lado. E minha faca já está pronta para fatiar o pescoço dele. E quando eu fatio o pescoço dele, eu bato o braço dele, ó. Eu bato o braço dele, tá? É onde que eu posso continuar fatiando ele. E eu aproveito para segurar o braço dele, caso ele venha com mais algum movimento involuntário. Por exemplo, tá bom? Então vamos lá, olha só, devagarzinho, ó, ó, um, dois, eu posso perfurar o braço também. Veja que eu tô segurando o braço, tá? Vamos fazer uma rápida, vem. Tá? Não vou fazer tão rápido aqui, porque ainda, mesmo sendo de borracha, tá? Precaução, eu posso machucar ele, tá ok? Então galera, eu espero que você tenha gostado do vídeo, aproveita e se inscreva no canal, venha fazer parte da família Mestre do Combate, ok? Lembrando, técnicas contra arma branca, se der tempo, corra, se não der, é preciso teu treinamento, pra quê? Porque é melhor saber sem precisar, do que precisar e não saber, ok? A necessidade é grande, porque você é preciso aprender, você tem que aprender. Não necessidade de querer reagir, tá? Mas se tiver que fazer algo, você tem que fazer com perfeição,
ok? Galera, meu Instagram é esse aqui que tá passando aqui embaixo, DiegoTomiDT, me siga lá no Instagram. Você tem o Instagram? Instagram CadNerd também. Tá aqui passando aqui embaixo, galera, me segue ele, ok? Eu espero que você tenha bons treinos e até a próxima. Os...